Uma mulher negra, vítima de violência policial, pisada no pescoço por um policial militar, foi denunciada por 4 crimes relacionados ao caso em São Paulo. A mulher que aparece nas imagens sendo pisada por um policial é acusada de infração de medida sanitária, desacato, resistência e lesão corporal. A denúncia foi feita pela promotora Flávia Lias Sgob. Na justificativa, ela alega que os policiais foram agredidos com uma barra de ferro junto de outros 2 homens. Um dos policiais conseguiu desarmá-la e chamou reforços porque o número de pessoas em volta aumentava. E que então a mulher voltou com um rodo e continuou a agredir o PM, até que foi derrubada e algemada. Enquanto isso, o outro policial passou a ser agredido por 2 homens, que só com a chegada de outra viatura foi possível conter os supostos agressores. Em nota, a promotora declarou que na fase processual, os fatos apurados pela investigação serão esclarecidos. A denúncia, assim, no mínimo, é leviana e irresponsável, pois se baseou exclusivamente nas versões fabricadas pelos policiais militares, ignorando as imagens que foram amplamente divulgadas no mundo inteiro e que são de conhecimento público. Os depoimentos dos policiais foram registrados na delegacia antes das imagens serem divulgadas. Eles são réus na Justiça Militar por abuso de autoridade e falsidade ideológica. Foram denunciados porque, na visão do Ministério Público Militar, mentiram. Nos vídeos gravados por testemunhas, em nenhum momento os PMs são agredidos com uma barra de ferro. As imagens ainda mostram que os policiais imobilizaram os outros homens sem a ajuda de reforços. E o mais chocante é que, mesmo depois de detida, a mulher teve o pescoço pisado pelo PM. A ação foi alvo de críticas. É mais um dos casos de desumanidade praticada, infelizmente, por agentes públicos, agentes policiais, que deveriam preservar a vida e a integridade física das pessoas. Apesar das denúncias na justiça, os 2 policiais nunca foram presos. Eles continuam trabalhando, mas fora das ruas. O caso aconteceu 5 dias depois da morte de George Floyd nos Estados Unidos e em meio a manifestações ao redor do mundo contra a violência policial. A própria vítima, na época, viu semelhanças entre as agressões. Não, eu pensei que, a minha morte ia ser igual do George. Para mim, esse caso ele explicita a urgência de uma reforma da política criminal do Brasil e da justiça criminal brasileira.